Já tô quase finalizando já essas duas camas aqui na parte da aplicação do fundo. Isso aqui são as travessas onde vai os estrados. Isso aqui é os estrados de uma cama. Isso aqui é as grades da parte do fundo, que eu ainda vou montar e eu vou mostrar para vocês como é que eu monto essas grades. Já lixei as travessas maiores da cama. Eu vou passar o fundo branco aqui também, ok? Eu já vim mostrar para vocês aí como é que ficou.